a ala das baianas, desculpa, o Albino tá sem fone. A ala das baianas tá uma loucura de bonita, de bom gosto, sabe? Ela misturou todos os itens do enredo, sabe? Um resultado surpreendente. É a ala das baianas mais criativa dos últimos tempos. Eu comparo essa ala das baianas, aquela maravilhosa ala das baianas de Fernando Pinto, no Ziriguidum 2001. Falou bonito. Albino Pinheiro. Dois salgueiros durante o desfile. A primeira terça parte fria, fraca, sem harmonia, sem empolgação. E de repente voltou a verdadeira chama do salgueiro e fez da segunda e da terceira parte o desfile excepcional, um ano melhor, tradição do salgueiro. Alando Costa não vai falar não, que é suspeito. Tá chorando aí a beça, cara. Vai, mestre Marçal. É, Platão, Salgueiro começou o desfile meio frio, foi tomando pé da situação, olha aí como arrebentou. Parabéns, escola linda, desfile lindo, Salgueiro. Bateria do mestre Louro, inconfundível. Bateria entrou num pique, foi até o final. Saiu do boxe agora em rumo à apoteose, mas sustentou a escola em todo o desfile. Parabéns, Louro. Parabéns, Salgueiro. Chegou, chegou, chegou.